Chácara do vovô, gente! Olha aqui as galinhas do vovô. Olha, ali era o pé de, era o pé de feijão, mas só que não tem ainda. Ó, gente, aqui, a chácara do vovô. Nós vamos mostrar muita coisa aqui, ó. Ó, pra cá. Gente, eu vou mostrar um lado muito lindo para vocês. E vou botar com uma cena até fogo. Sabia? Agora vamos. Olha o Spike, gente. O cachorro da mãe Lúcia, tá vendo? Bora continuar. Gente, vocês não estão vendo os porcos aqui? Como eu comecei a dizer pra vocês que ele tava criando porco. Agora vamos mostrar a cerrada. Oi, galerinha do YouTube. Olha como é uma vista linda por lá. Olha, tá vendo, gente? Aqui, ó. Como é uma vista linda de lá. Vocês veem. Eu gosto muito de ficar aqui. Olha essa árvore aqui, olha. Ela não é linda como eu vi. Gente, eu vou mostrar um morro. Tá lindo, lindo, lindo. Olha lá como é a vista. Chega mais de perto, gente. E pra vocês, uma vista linda. Vem cá, gente. Vendo aqui. Fiquem no cinema.